Vamos conjugar dançar, final ar. Eu danço, você dança, ele dança, ela dança. Nós dançamos, eles dançam. Hello, my name is Luciana Ribas. I'm originally from Curitiba, Brazil, and have 17 years of experience teaching Portuguese. My unique teaching method makes learning Portuguese online fast and fun. Check it out. Eu sou aluno de português. Uma caneta. Uma caneta. My students typically learn over 70 words in each class with me.